Fala, gurizada! Beleza? Tudo bem? Sim, gente, vocês já viram aí no título. Esse é o vídeo mais especial deste canal, né, meu amor? Por quê? Por quê? Por quê? Estamos grávidos! Sim, a gente tá grávidos, gente. Finalmente, eu acho que esse também foi um dos vídeos mais esperados, né, nossa, do pessoal. Pelo menos pra mim, com certeza. Não, pelo Bruno, a gente já teria gravado esse vídeo o quê? Ano passado, né? Tipo, eu já estaria o quê? Quase no segundo filho já. Desde o ano passado ele queria engravidar, né, amor? É verdade. Aí eu falei, não, vamos casar, vamos fazer as coisas direitinho, né? Mas, gente, estamos muito felizes em compartilhar, né, dessa alegria com vocês. Hoje é um dia muito, muito, muito especial, porque... que é meu aniversário! Sim! Pensei que ela ia repetir que estamos grávidos de novo. Sim. Porque é meu aniversário. Aniversário, meu amor. Trintei, gente. Trintei gravidíssima. E é muito louco, assim, porque era um desejo muito forte do meu coração e o Bruno sabia. A Paula Kirilos perguntou qual o seu maior sonho. O meu maior sonho é ser mãe. Acho que é o maior sonho da minha vida, assim. Acho que eu peço pra Deus não me levar sem ter me dado esse privilégio. Acho que eu vou mostrar pra vocês aqui no canal ainda. Até lá vocês vão estar comigo. Eu sempre quis passar os meus 30 anos grávida, né? Então, sim, Deus nos abençoou, né? O Bruno e Deus me abençoaram com esse presente. Afinal, ele teve uma boa participação no presente, né, amor? É verdade. E olha, foi de primeira. Foi de primeira, foi super planejado. Muito legal, foi bacana esse ponto. É, né? Eu sei que sempre perguntam, né? É. Foi super planejado, sim. Embora muitas pessoas também, acho que algumas pessoas imaginavam que a gente já tava tentando há muito tempo, coisa assim, porque eu aparecia com, ai, pessoal, tem uma novidade pra contar, a Tami tá grávida. É. Ai, tem uma novidade, a Tami tá grávida. Daí a gente não tava nem tentando. Então a gente engravidou de primeira. Graças a Deus também foi muito legal. Na verdade, a gente tinha um outro plano, né, amor? Sim. Que era a nossa viagem. A gente ia realizar um sonho do Bruno agora em março desse ano. Mas não era pra ser. Não deu certo, assim. E tudo bem. E... não era pra ser agora. É, não era pra ser agora, isso. Isso vai ser realizado, hein? Com certeza. Mas assim, a gente ia fazer uma viagem. E a gente descobriu a gravidez no dia que íamos viajar. Então, sim, assim, foi meio que um sonho trocado por outro, um milhão de vezes melhor, né? Tem muitas informações pra falar pra vocês, então eu queria fazer um vídeo de 3 horas contando tudo, né? E se deixar, fica mesmo. Se deixar, eu fico mesmo aqui falando por 3 horas. Mas vamos lá, alguns pontos interessantes desse rolê, gente. Eu estou hoje com 11 semanas. 11 semanas e alguns dias, né? Mas a gente tá quase já no final do nosso primeiro trimestre, né, meu amor? Sim. Inclusive, quero pedir desculpas aqui aos amigos, familiares que só estamos informando agora. É por uma questão, né, de proteção, porque... é. Pra que não tenha nenhuma situação diferente. Enfim, vocês compreendem a gente, né? Por favor. É, a gente, na verdade, até demorou pra contar pra nossa família. Por quê? A gente descobriu a gravidez. Na semana seguinte, essa bênção linda do meu coração teve que viajar a trabalho. Já imaginando os potes de leite que tem que comprar? Fralda. As fraldas, então. E aí o Bruno teve que viajar a trabalho e ele ficou 15 dias longe. E a gente não queria contar pra nossa família por telefone, né? Então a gente realmente quis ir até a nossa família, contar, fazer uma surpresa. Claro que gravamos tudo pra vocês, tem a reação da galera. É, foi legal. Foi incrível, né, amor? Foi, nossa, foi uma das viagens mais emocionantes que a gente já fez. Até porque a família, de fato, não estava esperando. Não, e vocês vão checar depois no outro vídeo. Vocês vão ver tudo por aí, gente. Isso. Tem muita coisa pra postar pra vocês. Então a gente teve que esperar o Bruno voltar um pouco da viagem, aí planejar uma outra viagem pra contar. Então, assim, quando a gente contou pra nossa família, eu já tava de 7 pra 8 semanas. Então, assim, sim, já tava bem pra frente mesmo. Mas também, como o Bru explicou, a gente quis dar esse tempo, essa pausa, né? Ver se tava tudo certinho, ouvir o coraçãozinho do bebê. Nossa, que emoção, gente. Foi lindo, meu, né, amor? Meu Deus. É emocionante. Nós já fizemos 4 ultrassons, então eu vou mostrar tudo pra vocês. Estou gravando muitos diários da gravidez, então vocês vão conferir. A nossa última ultrassom, eu acho que foi a que mais surpreendeu, foi, né, amor? Foi. Nossa. Tá um bebezão, gente. Tá um big bebê.
Coisa mais gostosa. E nós estamos numa fase onde nós já podemos descobrir o sexo, porém, vamos fazer um chá revelação. Isso. Então ainda não sabemos, não saberemos até o dia. E aí nós vamos compartilhar depois com vocês também sobre isso. Isso aí. Pelo Bruno, ele não queria saber o sexo dessa criança até nascer. Sim, gente, claro. Do céu, qual a chance? Imagina a emoção de puxar as perninhas assim. Menina, menino. Não, gente, sem condição. Eu falei, não, amor, pelo amor de Deus, eu não tenho psicológico pra passar essa gravidez sem saber a cor de roupinha que eu vou comprar pra essa criança. Aí a gente vai fazer um chá revelação lá em Santa Catarina, né? Vai ser muito especial, já estamos planejando já. Tudo, né? Ah, o convite ficou tão bonitinho. O convite ficou lindo, gente. Ah, tá tudo assim, impecável, show, né? Show demais. E como diz minha mãe, eu faço um evento pra tudo, né? É. Então eu engravido, eu faço um evento, eu vou revelar o chá do meu neném, eu faço um evento pra tudo. Sim. Mas é que eu sou um pouquinho intensa, né, amor? Só um pouquinho. Que eu também vou mostrar pra vocês em outros vídeos, né, a reação do Bruno. Nossa, gente. Gente, foi sensacional a reação dele descobrindo a gravidez. Porque nem o Bruno esperava. De forma alguma, nem o Bruno esperava. Eu descobri sozinha da gravidez, gente. Pelo contrário. Sozinha. Vocês vão entender depois o porquê, mas pelo contrário. Ele não esperava que a gente estivesse grávidos. Sim. E foi muito legal, então vocês vão ver a reação dele, gravei a minha reação também, foi muito, muito, muito especial. Então essa era a novidade que tinha pra contar pra vocês, né, amor? Sim, nossa senhora, vai vir muita coisa aí, pessoal. Vem, sério, vem. Acompanha a gente, porque eu vou fazer parte de agora de alguns momentos muito especiais. Eu quero que tenha tudo registrado, tudo bonitinho aqui pra eu poder computar. Pro nosso periquitinho novo. O Bruno chama de peixinho, né? Que como a gente não sabe quem é, ele tá dentro da água, aí o Bruno chama de peixinho, de periquito, de tudo que tem nome de bichinho, o Bruno chama. Chamar de bebê, de baby, não, é periquito, é peixe. Ai, gente, então é isso. Fiquem de olho aqui no canal. Vamos Sim. compartilhar muitos vídeos. Claro que não vai ser só sobre gravidez, né? Não vai ser 100% sobre isso. Mas assim, vai ter bastante coisa. Porque eu tô gravando desde que eu descobri a gravidez pra vocês. Então vocês vão acompanhar tudo de pertinho também, né, meu amor? É verdade. Gente, é isso. Um super beijo. Beijo, acompanha a gente, porque vai ser muito intenso. Vai ser incrível. Vou deixar o Insta aqui embaixo também pra vocês conferirem. Ah, e é por isso que eu tava sumida. Só uma pincelada. Que, gente, eu não consigo não falar dessa gravidez. Como é que eu vou fazer vlog da minha semana? É. Se eu quero falar da gravidez, se eu quero falar, se eu quero mostrar a barriga. Ai, tem barriga pra mostrar. Tem barriga? Tem barriga pra mostrar. Então é por isso que eu tava um pouquinho sumida. Agora não sumirei mais. Estarei o quê? Muito que aparecer. Parecida neste canal, no Instagram também. E vamos mostrar a barriga, amor? Ah, ela... Eu sou exibida! Olha essa barriga! Ai, esse barrigão, gente, de 11 semanas. Temos um barrigão. E agora sim é isso, gente. Agora acho que acabei as minhas observações, os meus recados paroquiais. E é isso. Um beijo, Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo. Tchau! Se os sonhos de Deus forem os mesmos que os meus, ótimo, maravilhoso. Mas se não forem, que os sonhos dele sobre minha vida prevaleçam, né?